Em meio à pandemia mundial que estamos enfrentando em Itapecurumirim, diversos vendedores ambulantes e ambientes comerciais não têm como seguir o decreto do governo de suspender as vendas e ficarem em casa, pois muitos ali não têm como garantir o sustento de sua família e precisam se arriscar. Rapaz, não tá nada fácil, meu velho. Para nós que trabalhamos assim no dia a dia, nesse ocorre aí para ganhar o pão de cada dia. Do jeito que tá as coisas hoje, as pessoas interferindo para quem não venha trabalhar porque possa ocorrer esse problema, né? Muito sério de pegar isso aí. Aí fica difícil assim para as pessoas que dependem desse dia a dia, de cada dia, da correria, desse pão de cada dia, de ganhar. Porque as pessoas chegam e não querem comprar por causa desse problema. Temos uma grande fé em Deus que um dia isso vai passar, isso um dia vai melhorar, tanto para mim como para todo mundo, né? E espera. Essa é a esperança do... sempre do cidadão, né? É de um dia melhorar. Nós queremos que um dia vai melhorar, porque Deus, ele é maior. Rapaz, está sendo difícil para nós, porque a gente não está podendo trabalhar e a prefeitura fez um decreto aí para nós não trabalhar. Só que a gente não aguentou. Eu vim hoje, eu estou com uns 8 dias que não vim trabalhar hoje. E hoje eu vim fazer uma venda, porque a pessoa que tem filho, eu tenho 4 filhos em casa para dar de comer. E aí não tem outra renda. Então eu vim trabalhar hoje, não sei os outros dias vocês vão deixar nós trabalhar. Eu sei que a gente está correndo um grande risco, mas aí por enquanto a gente tem que trabalhar. Eu estou tentando trabalhar, né? Ganhar o pão de cada dia para que dê o sustento para os filhos. E eu acho que todos eles também estão no mesmo barco, porque ninguém tem outro ramo, né? Então se nós dependemos da feira, nós estamos trabalhando aqui na feira.